para começarmos esta noite fantástica que é a final do Chuva de Estrelas El Galego. Hoje temos um convidado especial, é o Chiquinho. Ele era para estar aqui a concorrer, na impossibilidade de o fazer nas eliminatórias passadas, não quis deixar de marcar presença aqui no palco do Lounge El Galego, portanto, vamos chamar o Chiquinho. Parava no café quando eu bastava, na voz tinha o teu em todos os pedidos, entre um cigarro e outro batravava a bica, ao melhor dos seus ouvidos, as mãos e o olhar da mesma cor, cinzento como a roupa que trazia, e um gesto que podia ser de amor sorria. Ao partir agradecia. Did I say that I need you? Whoa, did I say that I want you? Or if I said I'm a fool, you said no one knows this more than me. And I've come clean now. Did I say that I need you? Wow, did I say that I want you? Or if I said I'm a fool, you say no one knows this more than me. So I just come and I'm anda comigo ver os automóveis à avenida, rasgar as curvas, rasgar pneu. Um dia vamos ver os foguetões levantar voo, a rasgar as nuvens, rasgar o céu. Um dia eu ganho totobola, eu pego na pistola e que eu morra aqui. Mulher, tu sabes o quanto eu te amo, o quanto eu gosto de ti. E que eu morra aqui, se um dia eu não te levo à lua, nem que eu levo à lua só pra ti. And love must still go on. In your heart, in your mind, I'll stay with you for all the time. If I could, but I would, I'll go wherever you will go. No one knows what it's like to feel these feelings like I do. And I'll blame you. No one bites back as hard on their anger. None of my pain and hope can show truth. But my dreams, they aren't as empty as my conscience seems to be. I have hours
as vengeance that stand in me. Aqui a Silvinha não te leva à América, nem que eu leva à América até ti. Andei comigo ver os automóveis à avenida, ali nas curvas, queimar pneus. Andei a vamos ver os foguetões levantar. Yeah.
levanta os pés, não vás em futebol apesar do intervalo, que é quando eu falo pra não. Estrelas, que sabor tem a vitória? Foi bom, trabalhamos para isto e pronto, acho que foi merecido. Concordo com o meu amigo, nós demos o nosso melhor, mas gostámos, no fundo. Estavam muito nervosos? Muito, muito. Foi uma boa experiência estarmos aqui, gostámos muito e foi bom chegarmos à final. E este evento como Chuva de Estrelas, acham importante para a cidade de Santarém? Acho que é sempre bom, está aqui muita gente a ouvir música, acho sempre bom, aqui a juventude toda, óbvio, acho que foi bom. Os nossos conhecimentos de música evoluíram com isto. Tem projetos futuros nesta área? Talvez participemos os dois noutro concurso algum dia, se houver aqui outro em Santarém, talvez participemos. E em terceiro lugar ficaram o Joaquim Botelho e o Afonso Carvalho. Vai subir de borla, é verdade. Temos aqui um vale, peço ao Carlos Henriques para vir entregar o vale aos terceiros classificados. Um balanço deste Chuva de Estrelas. Um balanço, eu acho que foi um evento positivo para toda a gente, ajudou imenso a gente a evoluir, os miúdos. Aqueles pequeninos, acho que evoluíram bastante desde a primeira fase até aqui, não sei o quê. Eu acho que serve para nos lançar neste mundo que nós gostamos, que é a música. É uma coisa que nos ajuda a ser desenhar absoluta, a ganhar confiança, a querer subir, a lutar pelo que queremos. Os prémios que entregaram vão ajudar. O primeiro prémio principalmente vai ajudar, de certeza absoluta. Um single original é uma coisa espetacular e espero que eles o aproveitem muito bem mesmo. Ficaste em terceiro lugar, certo? Vais comer à pala! Vou comer à pala de borla. Vai ser brutal. Então, e Chuva de Estrelas El Galego 2013, vai contar com a tua presença? Não posso prometer, mas se puder venho, de certeza. És um homem de surpresas. É, eu pareço. Eu vou pedir ao Ricardo se ele entregar o segundo prémio, porque a oferta do Rés Pública é uma experiência radical. E quem vai fazer essa experiência radical é a Mariana Simeão. Parabéns, Mariana! Foi muito bom, foi gratificante. Acho que nós queremos sempre mais, não é? Durante as minhas atuações,
Nunca fui... Como é que eu ia te explicar? Sou muito perfeccionista e acho que a 2 não correu assim tão bem. Daí acho também ter sido prejudicada desse modo. Mas correu bem, no geral estou contente, ganhei, vou passear. Estou contente, sim, sim. E tens um sonho no mundo da música? Sim, eu faço dança e canto. Canto mais na brincadeira com os colegas, quando há concursos deste tipo, tento aproveitar ao máximo, mas a minha área é mesmo dança, não tem... Faço musicais também, mas tenho o sonho de um dia gravar um CD, pronto, isso é essas coisas. Pronto. Vai haver um concurso de dança aqui no El Galego, vais participar? Não, sem par acho que não me vou meter nisso, não. Não, o meu é mais dança de salão, dança de esportes, sim. Tens que arranjar um par para participar. Sim, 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 claro, mas acho que é individual. É. Então tens de tentar. Tenho, mas vou cá estar, claro. El Galego 2013, chuva de estrelas, vai estar cá? Em princípio, quem sabe, vamos ver, tentar arranjar alguém para tocar, vamos ver. Então, aguardem a Mariana. Aguardem. Em primeiro lugar, o primeiro classificado da edição do Chuva de Estrelas El Galego 2012 é quem? Quem é? André, embora! É o Miguel Ferreira! É o Miguel Ferreira, o André Rodrigues, o Miguel Cordeiro e o António Branquinho. Meus amigos, muitos parabéns. Vocês ganharam o Chuva de Estrelas 2012. É verdade. E a que é que sabe a vitória? É uma vitória, sabe sempre bem. Né? Acho que trabalhámos todos muito para conseguir este objetivo. Acho que todos os elementos merecem os louros, que ao longo da semana tivemos o esforço e dedicação nestas duas músicas e acho que sabe sempre bem com o trabalho e isso é uma recompensa muito boa. A música é um sonho? É um sonho. Acho que todos nós queremos seguir todos música, só que é um bocado difícil, mas vamos sempre tentar, claro, sempre. Vão gravar um single. Sentem-se preparados? Sim, nós já temos algumas coisas preparadas, portanto acho que o pessoal vai gostar muito das nossas coisas, acho que sim. Então, e planos futuros para além do single? Querem um futuro na música, certo? Sim, claro, nós queremos. Nós quando metemos nisto, metemos mesmo a sério, mas ainda não sabemos ao certo o que é que se vai seguir daqui. Se nos convidarem assim para outras coisas, claro que nós agora iniciámos já por volta de um mês de tanto, tocamos há muito pouco tempo, mas acho que a malta vai evoluindo e acho que vai mostrar o seu valor. Vocês têm uma banda? Sim, o nosso grupo chama-se Digogut. Queres divulgar alguma coisa? Facebook, site, MySpace? Nós temos uma página no Facebook, é os mesmos Digogut. Se quiserem aceder à página do Facebook, se quiser, ponham like. Esta noite choveram estrelas aqui no El Galego. Que tal foi esta noite final do Chuva de Estrelas? Foi engraçado, deu para divertir, para mostrar, pronto, realmente qual eram os gostos e os estilos que pretendíamos mostrar e isso. Foi interessante ver também os artistas e os talentos que aqui estavam. Estava cheio. Vocês têm um sonho no mundo da música? Pode repetir, Sérgio. Têm um sonho no mundo da música? Claro, nós quando começamos esta banda, era mesmo esse o objetivo, era seguir carreira nisto. Sabemos que é um mundo muito, muito, muito difícil, mas com a união deste grupo e com a amizade principalmente, estamos aqui para o que daí vier. Então, e que tal correu a noite para a vocalista? Correu bem, eu acho que correu bem. A primeira atuação foi a melhor para mim. A segunda não correu tão bem, mas fizemos o que pudemos e em banda é mais difícil. Eu acho que as bandas deviam dar mais valor às bandas, porque as bandas é mais difícil, os treinos, os ensaios, a coordenação, é tudo muito complicado. E eu acho que as bandas têm que ser... Vocês têm uma banda, portanto, e qual é que é o nome da banda? Querem divulgar? Não? É assim, nós estávamos num estilo um bocadinho diferente. Entretanto, entrou a Carolina para a banda, que vai dar uma vida totalmente nova a esta banda, e ainda bem, e agradecemos-lhe por isso. Então agora estamos assim, sem nome, mas a trabalhar muito, e quando estivermos pronto para dar concertos e isso, vamos ter um nome certamente para apresentar ao pessoal. Então, Chuva de Estrelas 2013 vai ter a vossa presença? Claro, certeza absoluta.
Ora bem, em jeito de balanço, nós começámos com 18 participantes e deu para ver que, de facto, os nossos jovens são muito dedicados à música e tivemos aqui apresentações, de facto, muito boas, muito boas. Santarém tem talento. Ai, sem dúvida nenhuma, e acredito que haja muito mais para além daquele que foi aqui apresentado. Foi renhido, foi difícil esta escolha? Foi muito difícil. Havia vários parâmetros em jogo, havia pessoas, foram muitos estilos de música diferentes e foi muito taco-a-taco, mesmo muito taco-a-taco, principalmente hoje, foi muito difícil. Então, e para o ano? O novo El Galego Chuva de Estrelas 2013, promete? Eu espero que sim, não é? Aliás, atribuímos hoje um prémio de revelação, esperamos que para o ano haja mais e isto já é uma tradição que vem sendo feita em Santarém, em concursos de bandas, e temos de facto muitos jovens a fazerem muito boa música. Certo. E considera que este tipo de eventos para Santarém é bom? É bom este tipo de eventos? Claro, claro que é bom. O que é nosso é bom, o que é nacional é bom e o que é de Santarém é ainda melhor. É muito bom porque nós conseguimos juntar nestas noites, mostrar aquilo que os nossos jovens fazem na música e de facto eles trabalham e mostrou-se, foi notório aqui de facto que eles trabalham bastante para apresentarem aqui estas músicas e juntam-se aqui centenas de pessoas e que podem desfrutar disto e sim, sem dúvida, nós temos aqui muitos talentos. O El Galego torna estas noites diferentes e melhores, não é? Sem dúvida, sem dúvida.